myself time to sort out all the fights, yeah. Sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Now, no one's no more, no. Patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Yeah. Baby, going down, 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 down. Quem é que tá animado, gente? Mas esse é um projeto muito especial pra gente. A Casa Secrets é um espaço pra gente aprender outras coisas, conhecer gente nova, conversar e especialmente aprender um pouquinho mais sobre a gente mesmo. Prontas? Prontos? Eu acho que mais do que aprender a se maquiar ou aprender a cuidar do cabelo, a gente precisa, em primeiro lugar, conhecer a gente mesmo e aprender a nos amar todos os dias. É um exercício diário e é um exercício muito importante porque a beleza está muito além do exterior, né? A beleza vem aqui de dentro. Então, se a gente não está bem com a gente mesmo, não adianta passar a maquiagem mais cara do mundo, que não vai dar certo. A nossa frase aqui é love yourself first, é se ame em primeiro lugar. E quando eu digo beleza, pra mim é o que vem na minha cabeça, sabe? Você se amar todos os dias, você se olhar no espelho e saber o quão incrível você é. Então a gente queria começar esse evento, dar abertura mesmo, um start com muita animação, muita empolgação e uma aula mesmo, sabe? De autoestima, como você pode todos os dias aprender cada vez mais a se amar, se cuidar. E para isso eu tenho uma convidada muito, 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 muito especial, que, gente, ela é incrível e eu tô muito feliz que ela tá aqui com a gente hoje. Eu tenho certeza que vocês vão amar a apresentação dela. E eu queria convidar aqui no palco a Gi. Vou contar hoje o que de verdade você pode aplicar na sua vida a partir de hoje, que vai mudar completamente a sua autoestima. Se sentir inferior, se comparar com os outros, se sentir para baixo, desmotivada, a partir de hoje, se você aplicar o que eu vou te contar, vai fazer parte do seu passado e não mais do seu presente, do seu futuro. Alguém aqui quer isso? Levanta a mão para eu saber. You're standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet, didn't know back then. And even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together. Am I
or is this for real? Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall. E agora a gente vai falar de um assunto muito gostoso que eu amo, eu sei que vocês gostam muito também, que é de cuidados com a pele. Quem gosta de cuidar das peles, gente? Ou quem quer aprender, né? Porque tem isso também, né? Muitas dúvidas. E pra isso eu vou convidar uma pessoa maravilhosa, incrível, rainha, gente, que é a minha dermatologista. Quero compartilhar a minha dermatologista com vocês, porque a gente compartilha tudo, até a dermatologista, que é a doutora Paola. Won't you sing out your frustration? Just say a word. Keep on staring at the pavement. God knows who hurt. Pouquinho, vai parar a palestra ali pro almoço. Venham ver o que é o almoço por aqui. Olha esse buffet. O óleo, ele é legal, ele é. Eu associo, inclusive, até em forma. Top. Olha, eu vou comer de tudo. Que é esse? Um monte de óleo. Purê de batata baroa, de farofinha, pastelzinho e... ravioli de queijo. É, não é que, não é queijo, não, é de mussarela de óleo de banho, dou a última ducha com óleo de banho e depois ainda boto hidratante. Tá. Sobremesa por aqui, ó. Frutas laminadas, cheesecake de goiabada e trilogia de chocolate. Olha. Ai, que delícia! A man over
tô aqui dando um trato na gente. Ó. Retox. Tá dando um trato na Vult ou na cara? Na cara com os produtos da Vult. Certo? Só no reboco. Falei pra ele nada de básico. Aí a gente gosta de brilhar muito. Gotta get over myself. This can't be farewell. I've got to at least try. Hoje, espero que vocês tenham sido realmente transformadas, que vocês tenham aprendido muitas coisas legais, não só técnicas, dicas e truques, mas tenham feito amizades, tenham aprendido com a importância de se amar e se cuidar sempre, um exercício diário para vocês levarem aí para o resto da vida de vocês. De novo, muito obrigada por tudo, pelo carinho sempre. Membros maravilhosos, muito obrigada. Vocês são incríveis. E é isso, gente. Aproveitem esse finalzinho. Finalzinho, já tô louca. Aproveitem esse finalzinho de dia aqui de Casa Secrets com a gente. E mais uma vez, hashtag gratidão para todo mundo, para todos os participantes, para todos os palestrantes, patrocinadores. Vult, muito obrigada. Minha equipe, Iron Man. Eu não vou estragar essa maquiagem, eu não vou. Demorou. Minha equipe linda, maravilhosa, que fez tudo acontecer. Obrigada a todo mundo. Oi, gente, tudo bem? Rômulo Crica invadiu o vlog da Mami. Mami tá toda chiquetosa ali, pintando o cabelo, retocando, escovando. Mami está no salão do Heron, que é chiquérrimo aqui em São Paulo. Mami vai deixar aqui pra vocês o endereço. E é isso, vim visitar a Mami, vim entregar os mimos que eu trouxe pra ela. A louca. E depois a gente vai almoçar. E aí já vou aproveitar pra me despedir, porque a gatinha vai ficar o quê? Um mês na Europa, né? E é isso. A vovó também tá aqui. Cadê a vovó? Mami, o que que você fez no cabelo? Eu fiz umas luzes pra iluminar um pouco, pra devagarzinho indo pro loiro de novo. Yeah. Acho que eu sinto falta do meu loiro, gente. Não tem jeito. Você gosta de ser loirona? Não, não vou ser loirona. Ah, tá. É só uma iluminada. Só uma iluminada. Tá. Porque na foto fica mais bonito quando tá mais claro aqui. Sim, sim. Olha, eu vou ficar um mês na Itália, mas eu vou trabalhando, vou ficar trabalhando. É, sabe? Você vai trabalhar, gente. É. A Mami trabalha 24 horas. Não posso parar de trabalhar. Então agências que me assistem do amor. Estou online o tempo todo. Gente, ela tá lá, mas ela tá 24 horas no WhatsApp, tá? Isso. Então manda job pra gente. Alô? O Heron, cadê o Heron? Heron, fala um oi pro vlog da Mami. Bicho. Nossa. Olha a vovó aqui. Cabelo novo, vovó? Sim, cabelo novo. Cabelo novo. Mostra pra câmera, pro vlog da Má.
Olha! Escovou, tá louco. Você fez? Você clareou, fez alguma coisa? Olha, deixa eu mostrar. Olha o cabelo. Quem fez? Leon! Dá uma voltinha, então. Olha, toda chiquetosa! Ficou ótimo! Eu amei o corte. Eu adoro. Linda, né, mais iluminada? Olha isso! Ai, gente, você é loira guerra. Loira o quê? Loira guerra. Olha! Sou leão, você sabe, sim, né? Sim, eu também. Então, ah, é? É, a gente gosta de volume. Ah, eu gosto de juba, mãe. Estou aqui com o Heron maravilhoso. Olha, temos uma iluminada aqui. Quero ir voltando devagarzinho. Não quero ser um loiro branco, mas olha, luz é luz, né? Né, né, Heron? Luz é luz. Luz é luz, olha isso. Luz, muita luz. Né? Asamos. Porque a gente gosta de quê? A gente gosta de brilhar. Mara. Amei, Heron. Acabamos de sair do Heron, né, mãezinha? Ó, ó, ai, mãe, adorei minhas luzes, ó. Ficou bonito. Olha. Sempre fica bonito. Fica, não, olha o Rômulo, vamos almoçar. O resto de Rômulo Crica, vamos almoçar. Vamos almoçar. Vamos almoçar, o papo vem buscar nós, mãe. Ah, é? Que bom. Mas a gente vai almoçar, estamos com tempo. Não é? Chegamos no evento de Laura Messi. Lindo, tudo lindo por aqui. Vou mostrar tudo pra vocês. Então é para próprio contorno labial. Olha, a aplicação dele é muito fácil. Olha a cor, que maravilhosa. Eles eram uma cor super elegante, todos. São tons neutros, né? Não,